fantastic. Olá, Visky. Eu sou o Pedro Vosviskiskovski, primo russo do Pen Pedro. E estou aqui para começar, Visky, mais um vídeo de Hungergami. Mas dessa vez, um vídeo Visky com Leon Visky. Vamos ensinar o Leon Visky a jogar Visky Hungergami Visky. Então espero, Visky, que gostem Visky do vídeo. Não se esqueçam, Visky, de dar gostei Visky favorito Visky. Obrigado, Viskiskovski, Chico Viskovoski, Tomosquito. Opa! E aí, pessoal? Fênix falando, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft! E dessa vez eu estou aqui com o Leon. Leon, por favor. Opa, cara, tudo bem? Tudo certo? Tudo feliz? Vocês estão de boa? Eu tô feliz também, cara. Eu tô indo muito bem, e você? E aí, galera? O Leon é um cara muito empolgado porque ele tá aqui no Hunger Games, né, Leon? É por isso. Exatamente, né, cara. Diz aí, como é que tá a sua emoção no momento? Cara, eu sou ruim nesse treco, então eu não vou antecipar nada não, porque eu sei que eu vou fazer feio pra caramba. Acabei de mandar as coordenadas de uma caverna, de uma dungeon. Numa dungeon? Aham. Muito boa, garoto, olha só. Uma dungeon de zumbi. Vai começar em 10 segundos, eu já dei as instruções pro Leon de como é que funciona o Hunger Games, vamos ver como é que o Leon vai se dar na primeira ida dele de Hunger Games. Primeira não, né? Jogou algumas vezes, mas agora... Eu já joguei algumas vezes, mas eu sou noob ainda. Mas agora é outro jogo, cara, essa é a questão, entendeu? Ah, beleza, cara. Pera aí. É pra cá? É pra cá. Tô indo no caminho certo aqui. Já estou num pântano, mas eu vou passar reto pra esse pântano porque eu quero ir lá pro outro pântano onde a gente marcou. Beleza? Ah, eu não sei me orientar direito, deixa eu te contar. Eu tenho que diminuir o primeiro número. Beleza, eu tenho que aumentar o segundo. Só que eu tô diminuindo o segundo número. Muito bom, Leon. É assim que se faz. Daqui a pouco eu vou morrer, né? Ah, essas pessoas me seguindo aqui, sabe? É triste. Não vai morrer, Leon. Daqui a pouco vai acabar a invisibilidade. Mas tem um tempinho ainda. Tá. Eu vou dar uma corrida aqui pra me afastar da galera. Essa galera aqui, perseguindo aqui, que não é fácil, não, viu, meu? Tô concentrado aqui pra tentar chegar no lugar aí que eu tenho que chegar. Sim. Vamos nos encontrar naquele lugar onde eu marquei. E aí de lá a gente vai pra dungeon. É desde de zumbi, provavelmente deve ter umas coisas boas lá pra pegar e é fácil de passar por ela, né? Exatamente. Não é dungeon do esqueleto, né? Cara, tem um treco muito bizarro aqui que eu acabei de encontrar, um terreno muito estranho, mas enfim, vambora. Não esquece de pegar as madeiras, hein? Ah, eu não peguei nenhuma ainda. E eu tô no meio da neve agora. Ah, não, mas quando você chegar lá no pântano. Tá, beleza, vou pegar. Por que esses humanos me atrapalham? Eu fico me perguntando assim, sabe? Por que os humanoides me atrapalham? Por quê? Eu sou um humanoide também? Você é um humanoide, não é, Leon? Todos somos, cara. Então. Vivemos felizes pra sempre, já tô no pântano. Já tá no pântano? Já. Tem gente aqui, cara. Tem gente me perseguindo. Mas eu tô chegando. Eu cheguei naquela caverna onde eu disse pra você. Ah, o cara tá me batendo. Mas não, Leon, não acabou a invisibilidade? Como assim? Mas ainda acabou sim, tá me batendo, tô perdendo vida. Me cercaram, tem dois caras me batendo agora. Bang bang no Leon. Me mataram. Leon, você vai renascer? Você renasceu? Não. Não, Leon. Você fala pra encontrar, eu chego lá, não tem nenhum apoio, não tem ninguém me esperando, não, tem nada, eu tem tô morte. Aqui, tem eu e mais três caras aqui, Leon. Bom, galera, agora sim, Leon tá aqui comigo, né, Leônidas? Eu tô aqui, cara. Eu tô vivo, tô bem, tá? Leon tá vivo comigo. Leon tá de Lumberjack, eu tô de Viper, porque o Viper é muito bom pra batalha. Aqui, ó, Leon, sua picareta. Cara, o que a gente come aqui? Come a sopa recupera a vida também. Recupera a fome também. Não, aqui, que mamata, cara. Vem aqui, Leon, aqui, ó, na frente da crafting table. Aí. Tá, picareta, peguei a picareta. Eu tô comendo a sopa também. Agora a gente precisa só achar ferro, porque ferro é essencial aqui, sabe? Essa espada aqui é de pedra que você me deu, né? É. Então eu e o Leon nos achamos aqui no meio da jungle, fizemos várias sopas, e agora vamos... Ó, tem um cara aqui! Tem um cara aqui onde? Um cara aqui. Eu não sei onde é que você tá. Calma aí que eu tô batalhando contra o maluco aqui. Só me passa as coordenadas. Eu te ajudo. Não, eu acho que eu vou matá-lo. Matei. Ele me deu instant health. Vem pra cá, Leon. Ah não, ele me deu strength. Menos 180 e 308. Tava logo do seu lado.
Eu não tô te vendo, cara. Volta lá pra crafting table. Tá, tô voltando. Ah, você tava do outro lado, vem pra cá, ó. Ah, tá. Vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Ó, olha quanta sopa o cara tinha, Leon, aqui. Sopa é fácil de fazer? Como é que você faz sopa com... Sopa é fácil. Você bota a tigela embaixo. E... Você bota a tigela embaixo e em cima você bota o cocobim. Só. Aqui legal. Tem carvão. Olha, cara, vamos procurar mais ferros. Vamos lá, Leon. Por aqui. Beleza. Siga-me, o bom. Sou eu. Você é o bom? Claro. Ó. Ó, cara, é o seguinte. Nesse nível aqui vai ser bom pra encontrar ferro. Tem uma aranha aqui já, cara. Aranha? Aqui, a gente precisa iluminar essa parte aqui, senão vai ficar spawnando bicho. Spawnou aqui a aranha, tá? Bateu a porcaria da aranha. Eu não tô te vendo. Cadê você? Eu tô do lado da crafting table. Ô, louco, você voltou já. Ah, você voltou lá pra trás, tá. Tô indo aí. Fica é aqui que você quer achar carvão? Que não precisa iluminar, não. É, a gente pode achar por aqui. Vamos cavar pra baixo? Vamos, vambora. Cava aí, cava aí. Só tem que ficar de olho pra, não ver, pra ver se não vem ninguém. Opa, fiz uma... Apertei o botão errado aqui. O que você tá? Você tá amaldiçoado, cara? Que ah, que o cara jogou uma poção de Strength no chão antes dele morrer. Agora eu tô com Strength. Strength level 1. Não, pô, a gente pode se fechar aqui também, né, cara? Não, alguma coisa que eu na minha cabeça morri. Ah, era o negócio. Ó, faz uma picareta de pedra pra você. Eu vou fazer, mas é melhor a gente tem que se esconder aqui, cara, eu acho. Pega a terra aí e tampa a gente aí. Não, pera aí, eu vou ter que te passar algumas coisas aqui, que eu tô com muita coisa. Cria um baú, eu também tô cheio de coisa. Cria um baú que é bom, você tem bastante madeira. Cria um baú de dois pedaços e a gente guarda as coisas inúteis dentro dele. Beleza. Achei uma caverna, Leon. Muito bom, Leon. Tranquilo, eu tô... Nossa senhora, você ouviu isso? Ouvi, um creeper. Sim. Tá, eu tô aqui dentro da caverna, se você for descer naquele negócio lá, você vai achar. Tá, eu vou... É uma caverna jungle essa daqui. Tá, eu tenho que... Deixa eu pegar aquela negócio de aranha ali, qualquer coisa eu faço um... Um não sei o quê. Um arco e flecha. Aí depois, cara, eu vou precisar fazer uma pá pra recolher terra pra fazer isso daqui. Você vai fazer o seguinte. Peraí, calma. Você vai vir pra cá, Leon. Não precisa ir. A gente se tampa aqui dentro, Leon. Não precisa disso. Como assim? Vem pra cá e a gente se tampa aqui embaixo mesmo, na caverna. Tá, deixa eu só tirar essa crafting table aqui, porque tá entregando. É verdade. Não, o problema é que a nossa caixa tá aqui em cima também, cara. Você tem que tirar essa caixa daqui. Se você quiser tirar o baú daí... Calma aí que tem dois creepers aqui agora. Eu tô um pouco na dificuldade aqui. Nossa senhora, acabei de matar dois creepers, uma aranha, tudo junto numa só. Meu Deus. Tá. Sabe Jesus, cara? Sabe Jesus, Leon? Que tem? Esses dias eu tava falando com ele, cara. Ele me agradeceu, eu ensinei ele a lutar. Claro, cara, claro. É assim que a vida funciona. Eu ensino Jesus. Leon aprende comigo. Ah, chegou alguém aqui, me ajuda. Não, Leon, não morra. Morri. Ele, o cara me matou muito rápido, ele matou com dois golpes, como assim? Ele podia estar bem equipado. Então ele tá indo atrás de você, cara. Ele vai morrer. Ele tá vindo da escadinha aí, fica esperto, cara. Ele pegou muita sopa agora. Jungle. Eu não peguei o ferro, cara, eu quebrei ali e não peguei ferro. Cuidado que o bicho tá indo aí atrás de você. Ele não é macho o suficiente pra me matar. Só que o bicho vai pegar toda a madeira, todo tudo. Ele tá levando hit aqui, eu tô ouvindo ele levando hit. Ah, ele tá levando hit de fome! Morri! É o mesmo cara que me matou. É, era um cara vestido de Naruto, algo assim, né? Não, de um cara vestido de branco. É, então, é Naruto ali, ó. Naruto? Ah, é, não é Naruto não, é branquinho só. Desgraçado, PC Dark, odeiem o PC Dark, né, Leon? Exatamente, esse cara maldito. Maldito, desgraçado. Então, Leon, não deu muito certo pelo visto, né, Leon? Ah, foi um fracasso total, cara. Foi um fracasso total, mas a gente tem desculpas. O Leon, ele ainda não tem todos os kits. Exatamente, cara. A gente resolveu gravar e aí a gente viu que o cara lá tirou o negócio do Leon. Eu perdi os meus privilégios, cara. Perdeu os privilégios leonásticos. Então a gente foi lá, falamos com o cara vai dar. Então na próxima vez que o Leon for jogar, ele vai ter os kits. Aí sim, vai ser uma partida de verdade. Aí sim eu vi vantagem, cara. Aí sim você viu vantagem. Então, Leon, você tem um recado aí pra galera? Aí, cara. É, galera, visitem o meu canal, que é legal.
Coisa de nerd. E sejam felizes sempre. Tem que comer alface, né? E comer alface. E não pode distribuir maconha. Né, cara? É, cara, isso também. Isso não pode, isso não faça. É. Exatamente. Isso é ruim. Muito bom, então, Leon. Muito obrigado por participar do vídeo. E quem curtiu, não esquece de dar aquela contribuída com o like, o favorito. E não esquece de ver o canal do Leon também. Um abraço pra vocês e até o próximo vídeo. Falou!